vai ser meu abrigo na hora da luta? Quem vai me ajudar nos momentos de angústia? Quem vai ser meu amigo se agora Jesus está pendurado e pregado na cruz? Quem vai me consolar se uma lágrima rola? Quem vai me amparar nos momentos da prova? E quem vai poder me estender a mão se as lutas quiserem jogar-me ao chão? Agora o que será? Se ainda é sexta-feira e tudo escureceu, se o meu melhor amigo lá na cruz morreu, minha única esperança agora terminou. O que será de mim? Me digam, por favor. Quem vai me abraçar se eu estiver sozinho? Quem vai me levantar à beira do caminho? E quem vai me ajudar em meio à escuridão? E quando eu precisar, quem vai me dar perdão? Mas a sexta-feira então terminou. O tempo passou e o domingo chegou. O meu pesadelo enfim acabou. O meu melhor amigo já ressuscitou. Ele vive, ele vive. A esperança voltou, ele ressuscitou. Ele vive. Sexta-feira e tudo escureceu. Se o meu melhor amigo lá na cruz morreu, minha única esperança agora terminou. O que será de mim? Me digam, por favor. Quem vai me abraçar se eu estiver sozinho? Quem vai me levantar à beira do caminho? E quem vai me ajudar em meio à escuridão? E quando eu precisar, quem vai me dar perdão? Mas a sexta-feira então terminou. O tempo passou e o domingo chegou. O meu pesadelo enfim acabou. O meu melhor amigo já ressuscitou. Ele vive, ele vive. A esperança voltou, ele ressuscitou. Jesus ressuscitou.